Saudações, nobres ouvintes do podcast Sem Esperança. Ontem, na verdade, hoje de manhã, segunda-feira, uma torcedora do Palmeiras, de 23 anos, faleceu depois de ter sido no hospital, depois de ter sido atingida por uma garrafa durante uma briga de torcidas. Certo, do jogo Flamengo e Palmeiras, certo? Bom, eu já dei minha opinião acerca do que se deve ser feito com as brigas de torcida, né? Daqui. E dizer que, assim, só o que lamentar dessa ocorrência. E isso é o descaso das pessoas mesmo, a responsabilidade delas com os outros, certo? Nós não vivemos sozinhos. E o que é pior ainda, duas coisas. Primeiro, era uma pessoa que não estava envolvida na briga, né? Segundo, que eu era uma pessoa jovem. Assim, quando eu vejo, sei, eu fico sabendo de uma notícia de uma pessoa jovem, com ela, no caso ela tinha 23 anos, né? Se a morte de qualquer pessoa diminui a gente, eu acho que quando é de uma pessoa jovem, né, nos diminui mais. Bom, em si, pelo menos, né, ela está de volta ao vácuo da inexistência, né, e todos os sofrimentos se acabaram. Pena que, bom, de qualquer forma, se durasse muito, também teria sido ruim. Ruim, né? Bom, ela morreu. Ela morreu agonizando, que ela foi parar no hospital, né? Bom, de qualquer jeito, terminou, conviveu e morreu como todos nós, sofrendo, tentando ter uns momentos de alegria e entusiasmo. Bom, mas enfim, o que eu digo é o seguinte: ao invés de ficar tentando conter as torcidas organizadas, deixa eles se matarem. Certo? Quer brigar? Vai lá, briga. Mas deixa as pessoas que querem assistir o jogo e tudo mais só assistir o jogo, passar um tempo com a família, com os amigos, entre outras coisas, em paz. Aí vocês, sei lá, vão para uma avenida atrás do estádio, alguma coisa assim, um beco, sei lá, e quebra o pau. E também não precisa ser, como se diz, não precisa ser algo para matar os outros, né? Por exemplo, até teve um vascaíno, perdão, um flamenguista que matou um vascaíno e tirou a camiseta ensanguentada e postou como um troféu. Isso é um barbarismo. Mas deixa assim, dá uma porrada, uma paulada, o cara caiu, deixa ele lá e pronto. Certo? Aí, sei lá, briga, quem caiu, o cara caiu no chão, não encosta nele. Né? Pode ser assim. De qualquer forma, dizer que é uma violência sem sentido e tudo mais,
Sim, de fato é. Mas a natureza dos animais, a existência é pura violência, é pura brutalidade. É só nós que somos seres racionais, podemos nos agredir gratuitamente, né? No caso, até seria para mostrar que se é melhor que os outros, que a outra torcida, né? Mas aí eu acho que faltou discernimento, faltou coerência, faltou ação efetiva das autoridades, né, para manter a ordem ou até para direcionar os brigões. E também foi azar dela. Felizmente, uma pessoa jovem que se foi, né? Bom, contudo, né? A gente não é impactante, né? É triste. É difícil não ficar indiferente. Mas a vida é uma coisa, é um instante. E ela, não, ela não está bem nem mal, mas tudo terminou. Obrigado.